pessoal, bom dia. Todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Nós estamos aqui, gente, agora são 6 da manhã. Nós já estamos aqui acendendo caipira. Que hoje nós vamos matar um porco. Pessoal, nós vamos lá agora matar o porco. Gente, porco, Deus deixou isso aí foi pra gente se alimentar deles. Não fica com dó, não. Isso aí a gente cuida até a hora de matar. Até nós vamos morrer, imagina os porcos. Então, vamos lá. Não vou mostrar matando, não, tá? Vou mostrar na hora que matar, depois que matar. Pessoal, e tem outra coisa, viu? O milho tá muito caro. Então, a gente cria pra comer. Engordou, a gente mata. Tira a banha, a carne frita. Isso é uma tradição, gente. Ninguém muda isso. Ó. Vamos lá. Pessoal, estamos quase sinalizando aqui o porco. Essa é a nossa fábrica de carne aqui, ó. Nós vamos fazer linguiça, carne de lata, tirar a banha, isso tudo. Acompanha aí. Pessoal, olha só. Agora que eu cheguei com a carne, ó. Tá prontinha aqui. Agora nós vamos levar ela ali. Vamos picar que vai dar umas 4 latas de banha esse porco. E de quanto? E umas 2 de carne. Pessoal, bênção de Deus, ó. Porco, festa do porco e chuva. Olha só. Que maravilha, é um calor que tá. Dia que não chovia. Agora refrescou, pai. Dá uma benção, chovendo. Moiou a lenha. Moiou a lenha, a mulher do gato tá prenha. Tá tudo lá dentro, filho. Moiou a lenha. Em cima da máquina, é os paninhos que estavam dentro do carro, deve aqueles que a gente senta. Agora é a que nós vamos embora. Não, eu vou lá pegar uma coberta pra ela. Ela tá com fio não, pequena. Olha só, pessoal, estamos aqui derretendo a banha. Uns estão trabalhando aqui, mexendo, outros estão picando a carne aí para nós fazer a linguiça. O trem vai indo assim. Pessoal, nós ia fazer lá fora, na trempa, né, que chama trempa. Mas choveu demais, nós tivemos que fazer aqui dentro. Mas eu gosto é lá fora mesmo.
Pessoal, nós estamos fritando aqui para depois colocar a banha na lata, né? A manteiga, como diz a Fran, manteiga de porco. Só, tá quase tudo apurado aqui já, quase no jeitinho da gente tirar, mais uns 10, 15 minutinhos. Lembrando que esse tacho aqui é uns 25 litros, viu, gente? Lembrando que esse tacho aqui é uns 25 litros, pessoal. Pessoal, pessoal, vocês também que dê uma passadinha lá no canal da Camille, viu? Vai lá, é uma menina muito adorável, inteligente. Vamos lá dar uma forcinha pra ela, tá? E ela fez um vídeo também, gente, da banha de porco junto com a avó dela, lá na fazenda do avô. Vão lá e curte lá, viu? E aqui também, curte, compartilhe, se inscreva. Aqui a gente tá fazendo só o torresmo, viu? E nós vamos usar essa banha depois para fritar a carne, viu? Agora é só o torresmo. Depois a gente tira e vamos fritar a carne. Sai daí, Todd. Sai. Ó, aqui tá no jeito, ó. Tá vendo? A banha já tá apuradinha no jeito. Ó, o torresmo que vocês vão ver aqui agora. Tem que ter muito cuidado, viu, gente? Se quer quente, igual fogo. Tá enchendo já? Pessoal, aqui é uma fábrica de óleo, tá vendo? Uma latinha dessa aqui é 18 litros. Já encheu. E ainda tem mais um. Mais um. Aqui vai dar mais de um. Então ele é 50 litros, né, Mistar? É, e não é só 25 nunca. Pessoal, esse torresmo aqui a gente aproveita ele todinho, viu? Eu gosto, os cachorros adoram. Os de casa, que a gente tem de casa não, os maiores, né? Eles comem tudo. Põe com arroz, eles comem, que é uma beleza. Encheu? Não. Pessoal, olha só, deu uma lata já cheia e aqui nós vamos
colocar na outra agora. Gente, isso aqui é só o torresmo, viu? O torresmo a gente coloca nessa panela aqui, aproveitar. E amanhã nós vamos mostrar para vocês a carne de lá. Cachorro hoje aqui tá virado no... Meu Deus do céu, estou... Eu acho que não precisa voltar mais correndo. É? Vou botar um pouquinho aqui dentro. Se tivesse o trem para coisar, eu vou... Ele não comeu nadinha, pega lá uma ração pra ele. Ai, bota, tira aqui e bota aí o correio. Pode tirar? Tá por meia lata, viu? Isso aqui deu muito mais, hein? Amor, vai dar dois adicionais. O outro deu menos que foi, né? Pessoal, agora a gente vai derreter esse tocinho aqui e tira ele depois, se tiver bem douradinho. E com a banha a gente vai fritar a carne de lata, viu? Bota uma aguinha aqui. Nós vamos finalizar o vídeo aqui agora, gente. Dê o seu joinha aí, curta nas suas redes sociais. E fiquem todos na paz de Cristo, ó. Eu acho que tá bom. Thank you.